pessoal do canal Agronet, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui na roça, no dia 20 de janeiro de 2023, dia de São Sebastião. Hoje é considerado pelos meus avós, bisavós, tataravós, um dos dias mais importantes para plantar, porque segundo eles, quando você planta nessa data, é sinal de uma farta colheita, de uma produtividade muito grande na sua lavoura. E vou estar mostrando para vocês como que é feito esse plantio, ainda de forma manual, usando matraca aqui na roça. Mas antes, se você não for inscrito no nosso canal, tem um botãozinho inscreva-se, clica nele, se inscreva no nosso canal, ativa as notificações. E se você estiver gostando desse vídeo, quiser compartilhar, compartilha no grupo da família, manda para o seu amigo, manda nas suas redes sociais. Vamos lá conhecer como é feito o plantio manual do arroz no dia 20 de janeiro de 2023, dia de São Sebastião. Vem comigo! Meu pai está ali na roça já, batendo matraca, como se diz, né? A matraca é uma ferramenta manual utilizada para o plantio de grãos, né? Tanto do arroz, do milho, do feijão. Esse que ele está usando é uma matraca de duas bocas, onde vai semente de um lado e adubo do outro. Vocês veem, a matraca ela vem, bate, faz essa covinha, aí cai a semente, ó, semente do arroz junto com o adubo. O alinhamento das linhas, nesse caso aqui está sendo feito tudo no olho, né? Você faz a primeira e vai balizando pela primeira que vez e vai plantando numa distância apropriada do espaçamento do arroz. Ali pro fundo, ó, já tá tudo plantado. Falta aquele pedaço ali, lá pro final já tem um arroz já que já tá bem grandinho. Uma matraca dessa planta quantas linhas, pai? Uma matraca dessa planta quantas linhas? No caso, com uma matraca dessa aqui cheia, ó. Vou mostrar pra vocês. Um lado vem o adubo. Ah, no caso aqui, o meu pai misturou, né? Tá usando só uma boca. Ele misturou a semente com adubo. Pra ficar mais leve. Pra a matraca ficar um pouco mais leve. Pra tá facilitando o trabalho. Mas ela tem a outra boca. Caso você quiser trabalhar, você coloca adubo aqui e semente lá. E planta, faz o plantio. Dá pra fazer cerca de uns 15 metros quadrados com uma matraca dessa cheia. Você tem que saber bater ela bem certa, porque se você bater errado, a semente cai fora da cova, né? Então você tem que ter um sincronismo com a ferramenta para poder a semente cair dentro da cova que é aberta pelo bico dela. Uns 3 a 5 dias, se der uma chuva boa, esse arroz já vai estar germinando já. E com 3 meses... já vai estar no ponto de colheita. Esse aqui é de 3 meses, né, pai? Esse aqui é o arroz primavera, variedade primavera, com 3 meses já está no ponto de colheita já. Eu vou estar mostrando para vocês também aqui como é que vai estar o desenvolvimento dele e também mostrando para vocês a colheita quando estiver na época da colheita. Vou estar mostrando para vocês ali o outro arroz que meu tio plantou, já está bem desenvolvido. Logo, logo já vai estar soltando cachos, né? Foi um arroz que foi plantado bem mais cedo. Vocês podem ver aqui, ó,
Também foi tudo plantado na matraca, essa parte verde aí, ó, tudo arroz. Esse aqui foi meu tio que plantou. Ele já está com cerca de uns 30 centímetros. Se tiver umas boas chuvas, como está bem desenvolvido, não teve falhas, não tem amarelidão no arroz, vai dar uma boa produção também. E assim que amadurece é feito o corte dele, ainda manual, utilizando o cutelo, né? Corta os pés, depois faz a panha dele, junta, leva para a choça para poder fazer bater o arroz. A gente chama bater o arroz, mas é o processo de tirar o arroz do cacho, né? Depois coloca-se para secar e depois se ensaca o arroz. Arroz todo plantado na matraca de forma manual. É um serviço ainda muito árduo que pouca gente hoje ainda ousa fazer, né? Ali ao lado, no final da cerca, já é uma monocultura, já é plantio de soja. É, você vê que a degradação é muito grande, enquanto a lavoura manual se preserva e ainda bastante a natureza. Vocês podem ver, ó, em volta é tudo mata, tudo mesmo. Roça essa aqui que é utilizada por gerações e a mata é preservada. Vou estar fazendo uma filmagem aérea para mostrar para vocês como é que fica a roça lá dos altos.
Olha só, pessoal, terminei de fazer as filmagens aqui do plantio e a chuva já começou a cair, já para estar tampando a semente. Olha só como é que tá vindo o temporal de chuva ali. É água, vai ser muita água mesmo. Olha só. Uma chuvinha dessa aí com 3 a 4, no máximo estourando 5 dias aí, o arroz já tá todo germinado. Tem razão, pessoal. Mas é de falar que hoje é um excelente dia de plantio, né? Dia de São Sebastião, dia 20 de janeiro. Como é que tá vindo de chuva ali? A água ali já tá bem aqui no pé da serra, ó. Muita água mesmo. Não sei se dá pra vocês ouvir o barulho dela, ó. É isso aí. Até mais, pessoal.